Serenata. Vai, Serenatinha. Pode vir. Ah, minha amiga bonita, escuta o que eu vou te falar. Você para com essa bobagem de querer me pegar no curral. Pode vir. Vai, Flodinho. Flor de Minas, Serenata. E qual que é a outra que eu se esqueci? Pampinha, a vaca que mama na própria maminha. Mas eu tava pensando agora, ó, fazer a última roxinha. Mas fez um banalzinho e não deu certo. Vou pegar uma tábua levinha, vou furar dois buracos nela. Vou pegar uma barrigueira, botar por cima aqui para não ficar relando ela. Uhum. E vou apertar, fazer um buraco na tábua aqui e outro lado. Deixar essa mão tanto segura lá. E vou amarrar ela aqui, ó. Lá em cá, ó. Pensando, vou fazer isso aí agora. Último. Mas aquele negócio no por cima não resolveu nada, mano. Mas do mesmo jeito. Resolvemos no primeiro dia, né, Pipoca? É, que aí mas feriu. Aquela vai ferir, aí ela tá levada, ela doía, ela parava. Agora tá aí. A patinha, a hora que a gente mamãe tinha que filmar, né? Eu filmei ela aqui dentro do curral, mamando. É. E ela é boa, viu? Boa. Não vai mandar já ali por cima. Pipoca na roxinha, Reginaldo na serenata e Rodrigo na Flor de Minas Gerais. Quem tira leite dessa vaca não esquece jamais. Sai, cachorro! Cachorro vagabundo, rapaz. Você viu, ô Reginaldo? A pressão arterioanal dele tá boa. É? Tá, você viu? O negócio do cachorro passa. Palhaço. Ele perturba e depois no mar atrás falando dele, ele fica passando a banda. Pai, ah. Não dói, não? Dói um pouquinho mais. Muito tempo, passa muito tempo. É. A vaca cuja uma sorte é boa. Se soltar a vaca dura, ela fica assim, se dá. Então, ó, eu tô marrando 10 e marrando... Não, ele marra 10 e marra 11. Desde que chegou. 21, não. Podia ter 10, ó. Não perde, já. Hoje acho que eu tiro só de 4. A essência, não? Olha, mano. Eu tô ali tomando 10, mas hoje vai tirar só de 4. Meu Redinho, você tinha 4 na rada. É, vagabundo. É, vagabundo. Tem jeito pra esse homem, não, gente. O homem é terrível. Sozinho, vocês dois, o que vocês vai? Cagar, rapaz. Eu fico filmando ele tirar, ué. Tirar o leite. Você fica filmando ele tirar? Filmando ele tirar o leite, palhaço. Mas é que eu coloco, você não filma, não, sabe? Eita ferro. Ô, Rodrigo, 4:30 da manhã, os dois sozinhos nesse curral, hein? É besta. Não, mas espera o dia clarear, porque de noite não tem pra filmar. Pra imagem ficar melhor. Tá pronto. Mas você não era assim embora hoje. Só lavação de vazio do campo. Você vai fazer? O senhor levou de fazer. Acabou. Rodrigo. Agora pra frente eu não durmo mais. Aí, vai dar um pouquinho pra cima, pra você dar uma coisa. Rodrigo na... Flor de Minas, vazia, Reginaldo na serenata, Pipoca na roxinha. Foi lavar vazia ontem e hoje. Jantar com mulher? Se a mulher passa isso, você levanta e lava com as vazias. Você vai ver. Eu fico até. Tinha fazer mesmo de noite, eu não vou entrar lá agora. Lava vazia. Eu vou lavar vazia. Eu não vou enxugar e guardar, vou lavar, mano. É, palhaço. Bora, Rodrigo.
noite não gostou de eu falar que você falou que ele não é seu empregado, não. Não gosto, não. Matei ele ontem também. Passar o taco no botão dele. Tira a nuca dele, pegar a nuca dele, dá aquele um pulo. Não, ele não vai lá dentro, não. O Gilmar não deixava o homem quieto. Ele foi nem sempre lá pra casa. Levou? Mas levou a rampinha também? Levou lá pra casa. Aquele, ó. Eu vi o rampinha subindo mais velho. Mas ele não tinha estado levando o pior, tinha que estar fazendo nada, que estava bêbado. Bebo! Roxinha! Roxinha! Sai! Vem, será que suco da mimosa. Espera a sua vez, criança. Criança esperança. Madonna! Essa é a Madonna, gente. Barrigudinho agora tem uma derradeira. Agora tá folgado, né? Ah, rapaz, mas ó, e as vacas dele é mansa, cara. As vacas dele é mansa. Não dá trabalho, não. O meio não fez tronco também, não. Fez não, só botou um lugar do dessa vez. Aí, comum por um? Duas. Tira de duas lá. É, duas. Duas por vez. E tem uma coisa, ele não apita ladrão, usa de Deus. Quando tem uns que... A Deus já vai se tomar a coja na mão mesmo, tudo bem. E aí, tem outros que não é também, pode dizer. Aham. Não aplica nada, não. Madonna. Aquele negócio de ficar picando aqui é remédio, é um saco. É um saco, é um saco. Não é o viseiro. E outra coisa, vaca boa de leite, você não pode largar uma seda no viseiro. É. Aí você tem que dar uma mamadinha, né? É, ó. E aí você tira ele e larga nas quatro um pouquinho, quase inteiro. Ah, mas aqui não tem largada não, moço. É. Ah, é difícil. Não, você vigia, ó. Não deixa o peito secar, não, ué. Pô, mas como é que vai saber quando tá... Tá vendo o peito dela, ah? Quando tá chegando? Aí deixa eu dar uma mamadinha mesmo, né? No começo e pronto. É. Mamadinha. Ei, bezerro. Madonna. Eita. Não vai dar nem pra esquentar, né? Assim tá bom. Três assim é bom, né? É rápido. Mas o Márcio usa o bolo pra aqui, você não senta nele. Assim, pois é. É muito que eu leio. O PD é muito bom. Madonna! Reginaldo na Madonna. Rodrigo na toalha. Pipoca na bonita. Uai, é cedo, moço. Então valeu, meu amigo. Bom dia pra você lá. Mas seu gema vai vir, hein, Madalena, hein? Se quiser dar uma pescada lá, nós vamos lá. Só pra semana que vem eu tô legal, final de semana. Se Deus quiser. Pipoca na bonita. Rodrigo na toalha. E Reginaldo na Madonna. Essa vaca já fez muito sucesso em Nova York, gente. Hoje em dia ela faz sucesso nos currais dos pipoca. No curral do pipoca, né?
Minha amiga bonita. Tem um litro aí não, Pipoca? Na casa tem. Esqueci de trazer o litro hoje, rapaz. Na busca lá. Deixa no bolo. E eu trouxe 7. Não acabei de falar com você. Encher de quê? Se você puder encher enquanto eu levo elas lá. Eu vou encher. Que é tudo de Coca-Cola. Já é, é os que eu, os que eu levei, né? Na casa deve ter mais Coca-Cola mesmo. Ah, é, né? Ah, se você tiver lá já de Coca-Cola vazado, eu levo ele. E aquele ali você enche de novo depois. Sai, ver. Cachorro! Se tiver cheio lá, tem um monte de litro lá com. É o cachorro do Rodrigo. Ele entrou lá. Aham. O cachorro de Coca-Cola. Tá, mas eu tenho ali, eu tenho 7 ali. Eu falei pra galera, meu, eu falei, eu tenho que entrar a cachaça hoje. Eu falei, pra quem? Pra quem quiser comprar, ué. É, ué. Aí já viu, certo. É, ué, já, eu freguei e chegou logo cedo, né? Eu já adivinhei que eu tinha litro de cachaça, né? Aham. Deu até uns 8 litros lá só, cheio, mas aí não é só de Coca-Cola. Aham. Você gosta de Coca-Cola? É o litro de Coca-Cola que gosta. É o litro de Coca-Cola, ele não... Das... Tem opção de gente que gosta de litro de Coca-Cola. É, porque ele não dá gosto. Ele não deixa passar o gosto pra cachaça. Já os mal outros... Mal de uva, a gente põe. Mal de uva não é bom. Aham. É. É. Cachorro! Falou, Gilmar. Ih, rapaz, viu como é que o bicho tá cantando hoje? Gilmar! Cantando alegrinho, cantando alegremente. Se botar uma paleta, vai falar assim, Gilmar Pipoca. É, bicho doido. Galera, não deixe de se inscrever nos canais www.youtube.vix.br. Clica no sininho para ativar as notificações. Todo dia vídeo novo para vocês em pelo menos um dos canais www.youtube.vix.br. Dá uma força lá no canal de ferrovias, galera. Eu tô precisando de inscrito lá. www.pesopesado.vix.br. Agradeço a sua audiência, participação ativa e interatividade com os nossos patrocinadores. Até a próxima, pegando o outro último lote de vaca. Tchau, obrigado. Vamos esperar ele derramar o leite no latão primeiro. No tambore. É o leite da Madonna e da toalha. Daqui a pouco o Pipoca vai despejar o da Bonita. Agora vem o da Bonita. Bonito, pronto, agora eu posso entrar lá, mas agora também acabou. Ah, mas você só trouxe só 2 tambores hoje? Você acha que não? Não vai passar de 100, não? Chubado, garris. Deixa que eu vou. Pode deixar aqui. Só faltou a fartura e a Renata. Peso pesado.